A Câmara Municipal de Caxias abriu espaço para o compartilhamento de informações sobre a campanha Maio Laranja, desenvolvida em Caxias pela Prefeitura Municipal por meio da Secretaria Municipal de Assistência e Desenvolvimento Social. A secretária adjunta da pasta, Kiara Braga, abordou o tema Ações Municipais no Enfrentamento ao Abuso e à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. Então, esses tipos de abuso sexual é, é como foi falado, é todo tipo é, é, de atividade de natureza erótica com ou sem contato físico, né? Nós trazendo agora para nossa realidade atual, a gente cita a pandemia, o qual a gente está vivendo. Com esse isolamento, as crianças, elas estão ficando mais em casa. Elas deixaram de ir para a escola, elas deixaram de participar das atividades coletivas, bem como os serviços de convivência e fortalecimento de vínculos que é ofertado pela política de assistência social e ficam dentro de casa. Dentro de casa, onde pensamos que é onde elas estão mais protegidas. E na maioria das vezes não. Em Caxias, foram registrados oficialmente em 2020 37 casos de violência sexual contra crianças e adolescentes. Em 2021, já são sete casos, sendo cinco confirmados. Em 2021, nós estamos em maio, nós já estamos com registro de sete casos. Sete casos registrados sendo Cinco confirmados que já está né, tramitando todo o processo é, é, para que essas pessoas venham a ser punidas. O diálogo contou com a presença dos vereadores Ricardo Rodrigues e Torneirinho, que durante a exposição realizaram intervenções no sentido de colaborar com o trabalho e alcance da assistência social. E alguns números que você colocou aí me preocupou muito. Nós temos uma zona rural enorme. Nós temos uma cidade que é composta por três distritos, uhum. somam mais de 800 povoados. Então, imagine só: se já é difícil essa identificação na zona urbana, imagine a zona rural. Conte com esse parlamentar e eu tenho certeza que com os demais parlamentares também, conhecendo a, a todos, é uma pauta que será abraçada por, por essa casa. Um dos fatores que eu observo que realmente tem engrandecido muito na questão da prostituição infantil é a miséria familiar. A Secretaria de Assistência Social, ela existe para ajudar, para fomentar, levar ajuda e vocês fazem um excelente trabalho. Mas é aquela coisa que a gente sabe: vocês são limitados. Vocês não vieram para resolver tudo. Daí aonde é os políticos precisam entrar e se sensibilizar. Para ir lá no âmago da situação, é na família, lá na necessidade básica, que é o comer, que é o vestir, que é a, a, a possibilidade da pessoa ter o seu ganha-pão.